Deuteronômio 1. A ordem para partir de Horebe. Essas são as palavras ditas por Moisés a todo o Israel no deserto, a leste do Jordão, na Arábia, de fronte de Suf, entre Parã e Tofel, Labã, Hazerote e Dizab. Em 11 dias se vai de Horebe a Cádiz Barneia pelo caminho do monte Seir ou Seir. No 40º ano, no 1º dia do 11º mês, Moisés proclamou aos israelitas todas as ordens do Senhor acerca deles, Isso foi depois que ele derrotou Seom, rei dos amorreus, que habitava em Hesbom, e em Edrei derrotou Og, rei de Bazã, que habitava em Asterote, a leste do Jordão, na terra de Moabe. Moisés tomou sobre si a responsabilidade de expor esta lei. O Senhor, o nosso Deus, disse-nos em Horebe: vocês já ficaram bastante tempo nesta montanha. Levantem acampamento e avancem para a Serra dos Amorreus. Vão a todos os povos vizinhos na Araba, nas montanhas, na Céfila, no Negueb e ao longo do litoral, a terra dos cananeus e ao Líbano, até o grande rio Eufrates. Ponho esta terra diante de vocês. Entrem e tomem posse da terra que o Senhor prometeu sobre juramento dar aos seus antepassados, Abraão, Isaque e Jacó, e aos seus descendentes. A nomeação de líderes. Naquela ocasião, eu lhe disse: não posso levá-lo sozinho. O Senhor, o seu Deus, os fez multiplicar-se de tal modo que hoje vocês são tão numerosos quanto as estrelas do céu. Que o Senhor, o Deus dos seus antepassados, os multiplique 1000 vezes mais e os abençoe conforme lhes prometeu. Mas como poderei levar sozinho as suas cargas e os seus problemas e as suas disputas? Escolham homens sábios, criteriosos e experientes
de cada uma de suas tribos, e eu os colocarei como chefe de vocês. Vocês me disseram que essa era uma boa resposta. Então, convoquei os chefes das tribos, homens sábios e experientes, e os designei para chefes de 1000, de 100, de 50 e de 10, até além de oficiais para cada tribo. Naquela ocasião, ordenei aos seus juízes: atendam às demandas de seus irmãos e julguem com justiça não só as questões entre os seus compatriotas, mas também entre um israelita e um estrangeiro. Não sejam parciais no julgamento. Atendam tanto pequeno como grande. Não se deixem intimidar por ninguém, pois é verídico. Pertence a Deus, pois o verídico pertence a Deus. Tragam-me os casos mais difíceis e eu os ouvirei. Naquela ocasião, eu lhes ordenei tudo o que deveriam fazer. A expedição de reconhecimento da terra. Depois, conforme o Senhor, nosso Deus, nos tinha ordenado partirmos de Horebe e fomos para a terra dos amorreus, passando por todo aquele imenso e terrível deserto que vocês viram, e assim chegamos a Cádiz Barnea. Então eu lhes disse: vocês chegaram à serra dos amorreus, a qual o Senhor, nosso Deus, nos dá. Vejam, o Senhor, o seu Deus, põe diante de vocês esta terra. Entrem na terra e tomem posse dela, conforme o Senhor, o Deus dos seus antepassados, lhe disse. Não tenha medo, não tenham medo, nem desanimem. Vocês todos vieram dizer-me: mandemos alguns homens à nossa frente em missão de reconhecimento da região para que nos identifiquem por qual caminho subiremos e a qual cidade iremos. A sugestão pareceu-me boa, por isso eu escolhi 12 de vocês, um homem de cada tribo. Eles subiram a região montanhosa, chegaram ao vale de Escol e os exploraram. Trouxeram-me alguns frutos da região, com o seguinte relato: essa terra que o Senhor, o nosso Deus, nos dá é boa. Há rebelião contra o Senhor. Vocês todos não quiseram ir e se rebelaram contra a ordem do Senhor, o seu Deus. Queixaram-se em suas tendas, dizendo: o Senhor nos odeia. Por isso nos trouxe do Egito para nos entregar na mão dos amorreus e destruir-nos. Para onde iremos?
Nossos compatriotas nos desanimaram quando disseram: o povo é mais forte e mais alto do que nós. As cidades são grandes com muros que vão até o céu. Vimos ali os Enaquins. Então eu lhes disse: não fiquem apavorados, não tenham medo deles. O Senhor, o seu Deus, que está indo à frente de vocês, lutará por vocês diante dos seus próprios olhos, como fez no Egito. Também no deserto vocês viram como o Senhor, o seu Deus, os carregou, como um pai carrega seu filho, por todo o caminho que percorreram até chegarem a este lugar. Apesar disso, vocês não confiaram no Senhor, o seu Deus, que foi à frente de vocês, numa coluna de fogo de noite e numa nuvem de dia, procurando lugares para vocês acamparem e mostrando-lhes o caminho que deveriam seguir. O castigo dos israelitas. Quando o Senhor ouviu o que vocês diziam, irou-se e jurou: ninguém desta geração, ninguém desta geração má verá a boa terra que jurei dar aos seus antepassados, exceto Caleb, filho de Jefoné. Ele haverá, e eu darei a ele e aos seus descendentes a terra em que pisou, pois seguiu o Senhor de todo o coração. Por causa de vocês, o Senhor irou-se contra mim e me disse: você também não entrará na terra. Mas o seu auxiliar, Josué, filho de Nun, entrará e encoraje-o, pois ele fará com que Israel tome posse dela. E as crianças que vocês disseram que seriam levadas como despojo, os seus filhos que ainda não distinguem entre o bem e o mal, eles entrarão na terra. Eu a darei a eles, e eles tomarão posse dela. Mas quanto a vocês, deem meia volta e partam para o deserto pelo caminho do Mar Vermelho. Então vocês responderam: pecamos contra o Senhor. Nós subiremos e lutaremos conforme tudo o que o Senhor, nosso Deus, nos ordenou. Cada um de vocês preparou-se com as suas armas de guerra, achando que seria fácil subir a região montanhosa. Mas o Senhor me disse: diga-lhes que não subam, nem lutem, porque não estarei com eles. Serão derrotados pelos seus inimigos. Eu lhes disse isso, mas vocês não me deram ouvidos. Rebelaram-se contra o Senhor e
com presunção subiram à região montanhosa. Os amorreus que lá viviam os atacaram, os perseguiram como um enxame de abelhas e os arrasaram desde Seir até Hormá. Vocês voltaram e choraram perante o Senhor, mas ele não ouviu o clamor. Sim, ele não ouviu o seu clamor, nem lhes deu atenção. Então vocês ficaram em Cádiz, onde permaneceram muito tempo. Os anos no deserto. Então, demos meia volta e partimos para o deserto, pelo caminho do Mar Vermelho, como o Senhor me havia ordenado, e por muitos anos caminhamos em redor dos montes de Seir. Então, o Senhor me disse: vocês já caminharam bastante tempo ao redor destas montanhas. Agora vão para o norte e diga ao povo: vocês estão passando pelo território dos seus irmãos, os descendentes de Saul, que vivem em Seir. Eles terão medo de vocês, mas não tenham muito cuidado. Não os provoquem, pois não darei a vocês parte alguma da terra deles, nem mesmo o espaço de um pé. Já dei a Esaú a posse dos montes de Seir. Vocês lhes pagarão com prata e comida que comerem e água que beberem, pois o Senhor, o seu Deus, os tem abençoado em tudo que vocês têm feito. Ele cuidou de vocês em sua jornada por esse grande deserto. Nestes 40 anos, o Senhor, o seu Deus, tem estado com vocês e não lhes tem faltado coisa alguma. Assim, passamos ao largo dos nossos irmãos, os descendentes de Saul, que habitam em Seir. Saímos da rota de Arabá, de Elate e de Rizon-Geber. Voltamos e fomos pela rota do deserto de Moabe. Assim, passamos ao largo de seus irmãos, os descendentes de Saul, de Esaú, que habitam em Seir. Saímos da rota de Arabá, de Elate, de Elijaber, voltamos, fomos pela rota do deserto de Moabe. Então o Senhor me disse: não perturbem os moabitas, nem os provoquem a guerra, pois não darei a vocês parte alguma dessa terra deles, pois já entreguei na região de Har, os descendentes de Ló. Antigamente, os remins habitavam nesta terra. Era um povo forte e numeroso, alto como os Enaquins. Como os Enaquins, eles também eram considerados refaíns, como os moabitas os chamavam, Emins. Também em Seir, antigamente habitavam os horreus, mas os descendentes de Esaú os expulsaram e os exterminaram e se estabeleceram no seu lugar, tal como Israel fez com a terra que o Senhor lhe deu. Agora levante-se.
atravessem o vale de Zered. Agora levantem-se, atravessem o vale de Zered, assim atravessamos o vale. Passaram-se 38 anos entre a época em que partimos de Cádiz, Barneia, e a nossa travessia do Vale de Zered, período no qual pereceu do acampamento toda aquela geração de homens de guerra, conforme o Senhor lhes havia jurado. A mão do Senhor caiu sobre eles e por fim os eliminou completamente do acampamento. Depois que todos os guerreiros do povo tinham morrido, o Senhor me disse: vocês estão prestes a passar pelo território de Moabe, pela região de Har, e vão chegar perto da fronteira dos Moabitas, dos Amonitas. Não sejam hostis a eles, pois não darei a vocês parte alguma da terra dos Amonitas, pois eu a entreguei aos descendentes de Ló. Essa região também era considerada na terra dos refins, que ali habitam no passado. Sim, que ali habitam no passado. No passado, os amonitas o chamavam de Zanzumins. Eram fortes, numerosos e altos como os Enaquins. O Senhor os exterminou. E os amonitas os expulsaram e se estabeleceram em seu lugar. O Senhor fez o mesmo em favor dos descendentes de Esaú, que viviam em Seir, quando exterminou os horreus diante deles. Os descendentes de Esaú os exploraram e se estabeleceram em seu lugar até hoje. Foi o que também aconteceu aos aveus, que viviam em povoados próximos de Gaza. Os Cafitoritas, vindos de Caftor, os destruíram e se estabeleceram em seu lugar. A vitória sobre Seom, rei de Hesbom. Vão agora e atravessem o ribeiro de Arnon. Vejam que eu entreguei em suas mãos os amorreus, Seom, rei de Hesbom, e a terra dele. Comecem a ocupação, entrem em guerra contra eles. Hoje mesmo começarei a infundir pavor e medo de vocês em todos os povos abaixo do céu. Quando ouvirem da fama de vocês, tremerão e ficarão angustiados. No deserto de Quedimote, enviei mensageiros a Seom, rei de Hesbom, oferecendo a paz e dizendo: deixe-nos passar pela sua terra, iremos somente pela estrada. Não nos desviaremos nem para a direita e nem para a esquerda. Por prata nos venderás tanto a comida que comermos como a água que bebermos. Apenas deixe-nos passar. Como fizeram aos descendentes de Esaú, que habitam em Seir, e os moabitas que habitam em Har. Assim chegaremos ao Jordão e atravessaremos. E, atravessando a terra que o Senhor, o nosso Deus, nos dá.
Mas Seom, rei de Hesbom, não quis deixar-nos passar, pois o Senhor, o Deus de vocês, tornou-lhes obstinado, o espírito endureceu-lhe o coração para entregá-lo nas mãos de vocês, como hoje se vê. O Senhor me disse: estou entregando a você, Seom, e sua terra. Comece a ocupação. Tome posse da terra deles. Então Seom saiu à batalha contra nós em Jaza, com todo o seu exército. Mas o Senhor, o nosso Deus, entregou-os a nós e o derrotamos, a ele e aos seus filhos e a todo o seu exército. Naquela ocasião, conquistamos todas as suas cidades e as destruímos totalmente, matando homens, mulheres, crianças, sem deixar nenhum sobrevivente. Tomamos como presa somente os animais e os despojos das cidade que conquistamos, desde Aroer, junto ao ribeiro de Arnon, e a cidade que fica no mesmo vale, até Gileade. Não houve cidade de muros altos demais para nós. O Senhor, o nosso Deus, entregou-nos tudo. Somente da terra dos amonitas vocês não se aproximaram. Ou seja, toda a extensão do vale do rio Jaboque e as cidades da região montanhosa, conforme o Senhor, o nosso Deus, tinha ordenado. A vitória sobre Og, rei de Bazã. Depois voltamos e subimos rumo a Bazã. Og, rei de Bazã, atacou-nos com todo o seu exército em Edrei. O Senhor me disse: não tenha medo dele, pois eu o entregarei em suas mãos com todo o seu exército. E deixa-lhe também a terra dele. Você fará com ele como fez com Seom, rei dos amorreus, que habitavam em Hesbom. Então o Senhor, nosso Deus, também o entregou em nossas mãos, Og, rei de Bazã, e todo o seu exército. Nós os derrotamos sem deixar nenhum sobrevivente. Naquela ocasião, conquistamos também todas as cidades, não houve cidade que não tomássemos. Foram 60 em toda a região de Argob, o reino de Og em Bazã. Todas elas eram fortificadas com muros altos, portas e trancas. Além delas, havia muitas cidades sem muros. Nós os destruímos completamente, tal como havíamos feito com Seom, rei de Hesbom, destruindo todas as cidades, matando também os homens, as mulheres e as crianças. Mas os animais, todos os despojos da cidade, tomamos como espólio de guerra. Foi assim que naquela ocasião tomamos desses dois reis amorreus de território a leste do Jordão, que vai desde Ribeiro de Arnon até o Monte Hermon. Os sidônios chamam o Hermon de Sírio e os amorreus o chamam Senir. Conquistamos todas as cidades do Planalto, toda Gileade e também toda Bazã, até Salca e Endrei, a cidade do reino de Og em Bazã.
Og, rei de Bazã, era o único sobrevivente dos Refaíns. Sua cama era de ferro e tinha pela medida comum 4 metros de comprimento e 1,80 m de largura. Ela ainda está em Rabá dos Amonitas. A divisão da terra. Da terra da qual tomamos posse naquela época, o território que vai de Aroer, junto ao ribeiro de Arnon, até mais da metade dos montes de Gileade com suas cidades, dei-os a tribos de Rubem e de Gade. O restante de Gileade também, toda a Bazã, o reino de Og, dei-o a metade da tribo de Manassés. Toda da região de Orgob, em Bazã, era conhecido no passado como as terras de Refaíns. Jair, um descendente de Manassés, conquistou toda a região de Orgeb, até a fronteira dos Gesuritas e dos Maacatitas. Essa região recebeu o seu nome, do modo que até hoje Bazã é chamada povoados de Jair. E dei Gileade a Maquir, as tribos de Rubem, e a Gade, rei da região, que vai de Gileade até o ribeiro de Arnon. A fronteira passava bem no meio do vale, e até o vale de Jaboque, na fronteira dos Amonitas. Deles também Arabá, tendo como fronteira ocidental o Jordão, desde Quinerete até o mar de Arabá, que é o mar salgado, abaixo das encostas de Pisga. Naquela ocasião, lhes ordenei o seguinte: o Senhor, o Deus de vocês, deu-lhes esta terra para que também tomem posse. Todos os guerreiros devem marchar à frente dos seus irmãos israelitas armados para a guerra. Deixem na cidade que lhes dei as mulheres, as crianças e os grandes rebanhos que sei que vocês possuem, até que o Senhor conceda descanso aos seus outros irmãos israelitas, como dei a vocês, e tomem eles posse da cidade, da terra que o Senhor, o Deus de vocês, está dando a eles do outro lado do Jordão. Depois vocês poderão retornar, cada um à propriedade que eu lhe dei. Naquela ocasião também ordenei a Josué, você viu? Naquela ocasião também ordenei a Josué, você viu com os seus próprios olhos tudo que o Senhor ordenou de vocês. Sim, ocasião também. Seus próprios olhos fez com que estes 2 reis, assim o Senhor fará com todos os reinos pelos quais vocês terão que passar. Não tenham medo deles. Não tenham medo deles. O Senhor, o seu Deus, é quem lutará por vocês. Moisés é impedido de entrar em Canaã. Naquela ocasião, implorei ao Senhor: ó soberano Senhor, tu começaste a mostrar ao teu servo a tua grandeza e a tua mão poderosa. Que Deus existe no céu ou na terra que possa realizar as tuas obras e os teus feitos poderosos? Deixa-me atravessar, eu te suplico, e ver a boa terra do outro lado do Jordão, a bela região montanhosa e o Líbano. Todavia, por causa de vocês, o Senhor irou-se contra mim e não quis me atender. Basta, ele disse, não me fale mais sobre isso.
Suba ao ponto mais alto do Pisga e olhe para o norte, para o sul, para o leste e para o oeste. Veja a terra com seus próprios olhos, pois você não atravessará o Jordão. Portanto, dê ordem a Josué, fortaleça-o, encoraje-o, porque será ele que atravessará a frente deste povo. Ele lhes repartirá por herança a terra que você apenas verá. Então, ficamos acampados no vale diante de Bet-peor. Exortação à obediência. E agora, ó Israel, ouça os decretos e as leis que lhes estou ensinando a cumprir, para que vivam e tomem posse da terra que o Senhor, o Deus dos seus antepassados, dá a vocês. Nada acrescentem as palavras que eu lhes ordeno, e delas nada retirem, mas obedeçam os mandamentos do Senhor, o seu Deus, que eu lhes ordeno. Vocês viram com os seus próprios olhos o que o Senhor fez em Baal-peor. O Senhor, o seu Deus, destruiu no meio de vocês todos os que seguiram a Baal-peor. Mas vocês que permaneceram fiéis, o Senhor, o seu Deus, hoje estão todos vivos. Eu lhes ensinei decretos e leis, como me ordenou o Senhor, o meu Deus, para que sejam cumpridos na terra na qual vocês estão entrando, para dela tomar posse. Vocês devem oferecer-lhes, obedecer-lhes e cumpri-los, pois assim os outros povos verão a sabedoria e o discernimento de vocês. Quando eles ouvirem todos esses decretos, dirão: de fato, esta grande nação é um povo sábio, inteligente, pois grande nação tem um Deus tão próximo como o Senhor, o nosso Deus. Sempre que o invocamos, ou que grande nação tem decretos, preceitos tão justos como esta lei que estou apresentando a vocês hoje? Apenas tenham cuidado, tenham muito cuidado, para que vocês nunca se esqueçam das coisas que os seus olhos viram. Conservem-nos por toda a sua vida na memória. Contem-nas a seus filhos e aos seus netos. Lembre-se do dia em que vocês estiveram diante do Senhor, o seu Deus, em Horebe, quando o Senhor me disse: reúna o povo diante de mim para ouvir as minhas palavras, a fim de que aprendam a me temer enquanto viverem sobre a terra, e as ensine a seus filhos. Vocês se aproximaram e ficaram ao pé do monte. O monte ardia em chamas que subiam até o céu e estava envolvido por uma nuvem escura e densa. Então o Senhor falou a vocês no meio do fogo. Vocês ouviram as palavras, mas não viram forma alguma.
mas não viram forma alguma, apenas ouvia a voz. Ele lhes anunciou a sua aliança, os 10 mandamentos. Escreveu-nos sobre 2 tábuas de pedra e ordenou que os cumprisse. Naquela ocasião, o Senhor mandou-me ensinar-lhes decretos e leis que vocês as cumprissem na terra da qual vocês vão tomar posse. A proibição da idolatria. No dia em que o Senhor lhes falou no meio do fogo de Horebe, vocês não viram forma alguma. Portanto, tenham muito cuidado para que não se corrompam, fazendo para si um ídolo, uma imagem de alguma forma, semelhante a homem ou mulher, ou qualquer animal da terra, a qualquer ave que voa no céu, ou qualquer criatura que se move rente ao chão, ou a qualquer peixe que vive nas águas debaixo da terra. E para que, ao erguerem os olhos ao céu, ouvirem e virem o sol, a lua e as estrelas, todos os corpos celestes, vocês não se desviem, nem se prostrem diante deles. Prestem culto àquilo que o Senhor, o seu Deus, distribuiu a todos os povos debaixo do céu. A vocês, porém, o Senhor tomou e tirou da fornalha de fundir ferro no Egito para serem povo de sua herança, como hoje se pode ver. O Senhor irou-se contra mim por causa de vocês e jurou que eu não atravessaria o Jordão e não entraria na boa terra que o Senhor, o seu Deus, lhes está dando por herança. Eu morrerei nesta terra, não atravessarei o Jordão, mas vocês atravessarão e tomarão posse daquela boa terra. Tenham cuidado de não esquecer a aliança que o Senhor, o seu Deus, fez com vocês. Não façam para si ídolo algum com forma de qualquer coisa que o Senhor, o seu Deus, proibiu. Pois o Senhor, o seu Deus, é Deus zeloso. É fogo consumidor. Quando vocês tiverem filhos e netos, e já estiverem há muito tempo na terra e se corromperem e fizerem ídolos de qualquer tipo, fazendo o que o Senhor, seu Deus, reprova, provocando a sua ira, invoco hoje o céu e a terra como testemunha contra vocês, de que vocês serão rapidamente eliminados da terra, da qual estão tomando posse ao atravessar o Jordão. Vocês não viverão muito ali. Serão totalmente destruídos. Totalmente serão destruídos. O Senhor os espalhará entre os povos e restarão apenas alguns de vocês entre as nações, as quais o Senhor os levará. Lá vocês prestarão culto a deuses de madeira e de pedra, deuses feitos por mão humana, deuses que não podem ver, nem ouvir, nem comer, nem cheirar. E lá procurarão o Senhor, o seu Deus, e o acharão. E se procurarem de todo o seu coração e de toda a sua alma. Quando vocês estiverem sofrendo e todas essas coisas estiverem acontecendo com vocês, então, em dias futuros, vocês
voltarão para o Senhor, o seu Deus, e lhe obedecerão, pois o Senhor, o seu Deus, é Deus misericordioso, ele não os abandonará, nem os destruirá, nem se esquecerá da aliança que com juramento fez com seus antepassados. O Senhor é Deus. Pergunte agora aos tempos antigos, antes de vocês existirem, desde o dia em que Deus criou o homem sobre a terra. Perguntem de um lado a outro do céu. Já aconteceu algo tão grandioso? Ou já se ouviu algo parecido? Que povo ouviu a voz de Deus, falando no meio do fogo, como vocês ouviram e continuam vivos? O que Deus decidiu tirar uma nação no meio de outra para lhe pertencer com provas, sinais, maravilhas e lutas, com mão poderosa e braço forte, feitos temíveis e grandiosos, conforme tudo o que o Senhor fez por vocês no Egito, como vocês viram com seus próprios olhos. Tudo isso foi mostrado a vocês, para que soubessem que o Senhor é Deus e que não há outro além dele. Do céu ele fez com que vocês ouvissem a sua voz para discipliná-los. Na terra que lhe mostrou-lhe o seu grande, na terra mostrou-lhe o seu grande fogo, e vocês ouviram as suas palavras vindas do meio do fogo. E porque amou os seus antepassados, escolheu a descendência deles, ele foi em pessoa tirados do Egito com o seu grande poder para expulsar de diante de vocês nações maiores e mais fortes, a fim de fazê-los entrar e possuir como herança a terra delas, como hoje se vê. Reconheçam isso hoje e ponham no coração que o Senhor é Deus, e em cima dos céus e embaixo da terra não há nenhum outro. Obedeçam aos seus decretos e mandamentos, que hoje eu lhes ordeno, para que tudo vá bem com vocês e com seus descendentes, e para que vivam muito tempo na terra, que o Senhor Deus, o seu Deus, lhes dará para sempre. A cidade de refúgio. Então, Moisés separou 3 cidades a leste do Jordão, para onde poderia fugir quem tivesse matado alguém sem intenção e sem premeditação. O perseguido poderia fugir para uma dessas cidades, a fim de salvar a sua vida. As cidades eram as seguintes: Bezer, no planalto do deserto, para a tribo de Rubem; Ramote, em Gileade, para a tribo de Gade; e Golã, em Bazã, para a tribo de Manassés. A introdução da lei. Esta é a lei que Moisés apresentou aos israelitas. Estes são os mandamentos, os decretos e as ordenanças que Moisés promulgou como leis para os israelitas quando saíram do Egito. Estavam do outro lado do Jordão, no vale fronteiro, a Bet-peor, na terra de Seom, rei dos amorreus que habitavam Hesbom, em que Moisés e os israelitas derrotaram quando saíram do Egito. Eles tomaram posse da terra dele e da terra de Og, rei de Bazã, e dos reis dos amorreus que viviam a leste do Jordão. Essa terra estendia-se
desde Aroer, na margem do ribeiro de Harnon, até o monte Sião. Isto é, o Hermon, e incluía toda a região de Arabá, a leste do Jordão, até o mar de Arabá, abaixo das encostas de Pisga. Os 10 mandamentos. Então Moisés convocou todo Israel e lhe disse: ouça, ó Israel, os decretos e ordenanças que hoje lhe estou anunciando. Aprenda-os e tenham cuidado de cumpri-los. O Senhor, o nosso Deus, fez conosco uma aliança em Horebe. Não foi com os nossos antepassados que o Senhor fez essa aliança, mas conosco, com todos nós que hoje estamos vivos aqui. O Senhor falou com vocês face a face no meio do fogo do monte. No monte. Naquela ocasião, eu fiquei entre o Senhor e você para declarar-lhe a palavra do Senhor, porque você teve medo do fogo e não subiu ao monte. E ele disse: eu sou o Senhor, o teu Deus, que te tirei do Egito, da terra da escravidão. Não terás outros deuses além de mim. Não farás para ti nenhum ídolo, nenhuma imagem de qualquer coisa no céu, na terra ou nas águas debaixo da terra. Não prostrarás diante deles, nem lhes prestará culto, porque eu, o Senhor, o teu Deus, sou o Deus zeloso, que castiga os filhos pelo pecado de seus pais até a 3ª e 4ª geração daqueles que me desprezam. Mas trato com vontade até 1000 gerações os que me amam e obedecem os meus mandamentos. Não tomarás em vão o nome do Senhor, o teu Deus, pois o Senhor não deixará impune quem usar o seu nome em vão. Guardarás o teu dia de sábado, a fim de santificá-lo conforme o Senhor, o teu Deus, te ordenou. Trabalharás 6 dias e neles fará todos os teus trabalhos, mas o 7º dia é um sábado para o Senhor, o teu Deus. Neste dia não farás trabalho algum, nem tu, nem teu filho ou filha, nem o teu servo ou sua serva, nem o teu boi, teu jumento ou qualquer dos teus animais, nem o estrangeiro que estiver em sua propriedade, mas para que o teu servo e tua serva descansem como tu. Lembra-te de que fosse escravo no Egito e que o Senhor, o teu Deus, o tirou de lá com mão poderosa e com braço forte. Por isso o Senhor, o teu Deus, te ordenou que guardes os dias do sábado. Honra teu pai e tua mãe, como te ordenou o Senhor, o teu Deus, para que tenhas longa vida e tudo vá bem na terra que o Senhor, o teu Deus, te dá. Não matarás, não adulterarás, não furtarás, não darás falso testemunho contra o seu próximo, não cobiçará a mulher do teu próximo, não desejarás a casa do teu próximo, nem sua propriedade, nem seu servo ou serva, nem seu boi ou jumento, nem coisa alguma que lhes pertença. Estas foram as palavras que o Senhor falou a toda a assembleia de vocês em alta voz, no monte, no meio do fogo, da nuvem e da densa escuridão, e nada mais se acrescentou. Então as escreveu em 2 tábuas de pedras e a deu a mim.
Quando vocês ouviram a voz que vinha do meio da escuridão, estando no monte em chamas, aproximaram-se de mim, com todos os chefes de tribos de vocês, com as suas autoridades. E vocês disseram: o Senhor, o nosso Deus, mostrou-nos a sua glória, a sua majestade, e nós ouvimos a sua voz vindo dentro do fogo. Hoje vimos que Deus fala com o homem e que este ainda continuou vivo. Mas agora, por que deveríamos morrer? Este grande fogo, por certo, nos consumirá. Se continuarmos ouvindo a voz do Senhor, nosso Deus, morreremos. Pois que homem mortal chegou a ouvir a voz de Deus, do Deus vivo, falando de dentro do fogo, como nós ouvimos, e sobreviveu? Aproximem-se vocês. Moisés, ouça tudo. Aproxime-se você, Moisés, e ouça tudo que o Senhor nosso Deus disser. Você nos relatará tudo que o Senhor nosso Deus lhe disser. Nós ouviremos e lhe obedeceremos. O Senhor ouviu quando vocês me falaram. Ele disse: ouvi o que este povo lhe disse, e eles têm razão em tudo que disseram. Quem dera eles tivessem sempre no coração essa disposição para temer-me e para obedecer a todos os meus mandamentos. Assim tudo iria bem com eles e com os seus descendentes para sempre. Vá, diga-lhes que voltem às suas tendas. Você ficará aqui comigo. E lhes anunciarei toda a lei, isto é, os decretos e as ordenanças que você lhes ensinará, que eles devem cumprir na terra que eu dou a eles como propriedade. Por isso, tenham cuidado de fazer tudo como o Senhor, o seu Deus, lhe ordenou. Não se desviem nem para a direita e nem para a esquerda. Andem sempre pelo caminho que o Senhor, o seu Deus, lhes ordenou, para que tenham vida. Sim, para que tenham vida. Tudo lhes vá bem e aos seus dias se prolongue na terra da qual tomarão posse.